I'm coming for the throne. Yeah, fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. No vídeo de hoje eu trago com vocês o vídeo para nós falarmos aqui sobre FIFA 22 aqui no canal. Dessa vez é um vídeo bem curto, né, cara? Nós devemos nos alongar muito para falar sobre o assunto que eu tenho para passar para vocês hoje. Então lembrando, rapaziada, desde o começo do vídeo, já clica no gostei aqui abaixo, também se inscreve aqui no canal pra não perder mais nada que eu tenho pra trazer pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA. Tranquilo? Você vai conferir todas as informações aqui no canal, fechou? E vamos sem perder tempo, rapaziada, vamos pro vídeo de hoje. Bom, galera, o vídeo de hoje, como eu falei pra vocês, vai ser curto, vai ser só pra dar um aviso pra você, né, mano? Principalmente pra você que joga no PS4 e Xbox One, né, galera? Essa informação é essencial, importantíssima, né, cara? Porque quem acompanha o canal nos vídeos que eu trago diariamente, né, cara? Eu trouxe pra vocês semana passada, se não me engano, falando assim que o jogo estava sendo testado para a nova geração de consoles. Assim, para a nova geração, tínhamos uma beta, a versão beta do FIFA 22, em que algumas pessoas selecionadas, é claro, de outros países, estavam assim, testando a versão para o PS5 e Xbox Series, né, rapaziada? Tanto que eu já trouxe algumas imagens que foram vazadas, alguns conteúdos que foram vazados para essas plataformas. Que se você também não viu, mano, recomendo muito que você vá assistir aquele vídeo e vá conferir as imagens lá no meu Instagram, que lá eu disponibilizei todas elas, todas as imagens gráficas dos menus, tudo da nova geração, né, cara? E sim, nós não tínhamos muita expectativa de vazar algo daquela versão, porque isso nunca havia acontecido anteriormente. Só que sim, por incrível que pareça, imagens foram vazadas. E hoje, foram confirmados sim, que o jogo passou a ser testado também para o PS4 e o Xbox One, né, rapaziada? Como vocês estão vendo aí na tela, o jogo tá sendo testado, sendo jogado no PS4 e no Xbox One. Bom, galera, mas o que eu tenho a ver com isso? Sim, é bem importante nós ficarmos de olho a partir de agora. Porque quando eu trouxe essa informação pra nova geração, eu trouxe um vídeo pra vocês, vocês curtiram bastante. Logo após alguns dias apenas, muitas imagens começaram a sair na internet, tá ligado? Imagens oficiais do FIFA, imagens de dentro do jogo. Então vamos ficar de olho, né, mano? Já que estão começando a testar hoje as versões para o PS4 e Xbox One, a chance de termos sim um conteúdo disponibilizado nos próximos dias é muito grande. É claro que eu vou dar mais detalhes pra vocês no decorrer do vídeo, né, rapaziada? Mas sim, ele já está disponível para download. Bom, mano, qualquer pessoa pode instalar? Não, essa versão do FIFA 22 Beta para o PS4 foi adicionada e não é muitas pessoas que conseguem se instalar. Na verdade é muito poucas, tá ligado? Quase nulas, né, galera? Sim, eles foram adicionados à database do PS4, só que não em conta para Xbox One por ser as mesmas gerações de consoles. Então, basicamente, as imagens que nós podemos ter vazadas irão ser correspondentes para os dois consoles. Essa versão do FIFA tem 32 GB, né, cara? 32 GB para uma beta. E se nós formos levar em consideração com o PES tem apenas 6, né? Então quer dizer que o FIFA tá com muito mais conteúdos do que o PES, por exemplo. O PES só tínhamos 4 equipes, partidas online e só isso, né, cara? O FIFA não. O FIFA devemos ter algumas, muitas equipes disponíveis, licenciadas, principalmente as que são parceiras, que convenhamos, são muito mais do que o PES. E também devemos ter alguns modos, talvez um modo teste, um modo carreira, um modo teste do Dimitim. É claro que nós temos que esperar pra ver, né, mano? Eu, sinceramente, eu espero, sim, a minha opinião, que o FIFA, principalmente para a geração de consoles, não deve ter muita melhoria nem muita modificação em relação à versão anterior, né, cara? Isso é o que eu acredito que deve acontecer, né, mano? Sinceramente, na minha palavra pra vocês. Se a nova geração já teve pouco em relação à versão que chegou no FIFA 21, a antiga deve ter muito menos, né, rapaziada? Por isso que eu não estou muito animado assim, mas é importante nós darmos uma atenção, porque nos próximos dias, assim, podemos ter conteúdo sendo vazado, podemos ter algum conteúdo vindo à tona, né, mano? Imagens de gráfico. Eu tô muito ansioso também pra ver se aquelas novidades que chegaram para a nova geração também chegaram para antiga, como jogadores entrando em campo, entrando na campo agasalhados. É claro, a maior expectativa é se encontrar novos recursos dos novos modos. Por exemplo, Ultimate Team, será que vai ter todas as novidades que terá para a nova? O modo carreira, será que vai ter todos os recursos, tanto para o modo carreira, quanto para o modo história, que talvez venha a se tornar novamente o modo volta? Mano, muito pouco sabemos, na verdade, sobre o FIFA, né, cara? Sabemos mais sobre o PES do que sobre o FIFA. Porque, como vocês sabem, a eSports tinha vazado muito menos do que a Konami, né, mano? E assim, antes da data, nós sabemos muitas coisas sobre o PES. E sobre o FIFA sabemos quase nada, né, mano? E por isso que é importante nós darmos uma atenção quando o jogo está sendo testado por um certo público. Porque muitas coisas podem vazar. É só eles irem lá, jogarem o jogo, tirar um, bater uma foto da tela, mandar pras pessoas, começar a compartilhar nas redes sociais, começar a ir para todo lugar, né, mano? E é claro que se você está ansioso também pra ver essas imagens, se inscreve aqui no canal, mano. Se inscreve aqui abaixo, porque assim que essas imagens forem
forem divulgadas, eu vou trazer pra vocês em um vídeo novo, mano. Eu vou trazer um vídeo mostrando essas imagens. Lembrando, é claro, como vocês sabem, eu não posso mostrar as imagens aqui no YouTube, como foi da nova geração, eu não posso mostrar as imagens, porque senão o vídeo vai cair, vai tomar um strike, da mesma forma, né, mano? Então eu vou sim, soltar um vídeo alertando vocês, eu vou publicar em alguma rede social, então fica de olho aqui no canal, mano. Se inscreve aqui, que é de extrema importância, porque eu estou trazendo diariamente todos os conteúdos, de tudo que temos de novo relacionados ao FIFA, né, mano? E pro final desse mês, devemos ter muito mais. Aqui sim, o trailer do FIFA está programado para os últimos dias desse mês. É claro que você vai conferir tudo aqui no canal, fechou? Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Lembrando, antes de fechar o vídeo também, deixa o seu like aqui pra me dar aquela contribuída, aquela ajuda. Manda esse vídeo pro teu amigo também que vai jogar o FIFA 22 para o PS4. Manda aí. Aí, velho, fica de olho aí, mano. O jogo tá sendo testado. Deve ser alguma imagem vazada no próximo dia. Manda pra ele também. Eu fico por aqui, rapaziada. Até a próxima. E falou! I'm coming for the throne.